Participação agora do nosso comentarista Didimo de Castro. Boa tarde, Didimo. Didimo, já já no Cidade Verde Esporte? Ainda não? Bom, já já tem Didimo de Castro no Cidade Verde Esporte. E daqui a pouco também tem futebol feminino, hein? Eu tenho para você os gols da vitória do Corinthians que tá na final do Campeonato Brasileiro. Agora sim, Didimo. Boa tarde. Boa tarde, Herbert Henrique, torcida Esse Hoje, 7 de setembro, consagrado à independência do Brasil. E o nosso país encerrou, como os demais, a sua participação na Olimpíada do Japão. A Olimpíada do Japão e na Paralimpíada, também no Japão, e com saldo extremamente positivo. A delegação brasileira é, superou. As marcas anteriores. O número de medalhas foi acima daquilo que tivemos em jornadas anteriores. Cresceu então o esporte nacional na Olimpíada, na maior competição esportiva que nós temos no mundo. E o Piauí deu a sua modesta colaboração através do Luiz Carlos Cardoso, que conquistou a medalha de prata na canoagem. Paralímpica para o esporte brasileiro. Beleza? Isso aí serve de incentivo para a atual e as futuras gerações de esportistas do nosso Brasil. Inclusive a seleção de voleibol masculino, que foi mal na Olimpíada do Japão, obteve agora um resultado expressivo. Ganhou o título sul-americano na final com a seleção da Argentina. Isso é muito bom para o esporte. Evidentemente que o trabalho vai ser é, resolvido de maneira mais efetiva ainda, visando a próxima Olimpíada, que vem aí, daqui a três anos, a ser disputada em Paris, capital da França.